Pô, me ajuda a levantar essa daí. Quero levar ali pra... Tem noia no campo, hein? Porra, essa. Pegaram o Anderson já. Não demora, morre. Morto. Aqui. Oi? Pra frente aqui embaixo? Não, o Nathanael tá ali na frente, pode ir? É? Aham. Ô Pedro, lá pra abertura pra lá, Pedro. Vai soltar? Tem granada? Sim.
está em cima. Como em cima? Em cima, tem uma janela em cima. Tá ligado? Não tem uma janela? Cara, não sei. É, tá de cima, tá vindo de cima. Tá vindo de cima. Cara, ali é... Não, é embaçado. E tem um na esquerda, também. Você vai ter que recuar tudo. Quer levar o escudo? Eu não sou bom de escudo, cara, olha o meu tamanho. Ó, nossa linha tem 4 lá. Cadê a nossa ogiva? Ah, tá aqui. Tem 4 nessa linha. E o marca agora? Espera que eu vou trocar. A minha aqui. Cuida a perna. Vamos lá então? Vai. Quero ver ela soltar nossa linha agora. Ele vai tacar a granada ali. Vou ter que soltar o escudo e já tá certo. Não? Eu tô bem no vão da porta, ó. Vamos lá, então. Ô, bora! Vai. Aproveita que ele separa. Olha o da esquerda, Nathaniel. Puta merda. Pega a granada ali, ô Rodrigo. Pega o Giba. Tá pegando a granada. Aqui, ó. Tá indo. Pra onde? Esquerda, Nathaniel. Esquerda. No banheirinho ali. Pegou bem no vão da porta, tá ligado? É foda essa cara ali. Correu? Ah, correu bem. Pegou no braço. É que como pega pra lançar, você pega no ricochete. Vai fazer mais. Não. Suporte no subsolo, desce aí pessoal, desce no subsolo. Cuidado com essa janelinha aí, que se eles subirem no tonel, eles se pegam aí.
Calma, o Rodrigo tá vindo aí com o escudo. O Rodrigo tá vindo com o escudo. Peguei um. Peguei um. Vai embaixo. Vai embaixo. Não, vai embaixo. Morto. Banheiro. Acabou! Peguei. Tem um na esquerda, Cipriano. Ó o Anderson lá fora, Eles já estão disputando a sala do tonel. Cipriano, lá, pega. Pô, ele é rápido no... E daí, acho que o outro lá tá te vendo aí, tá tentando tirar aí. Morreu. Ele tá ali atrás. Lá no corredor. Ogiva comigo. Guarda aqui. Os caras não vão saber onde vai estar. Aqui, ó. Nós temos que contar, não tem? 180? É. Marca aí. Acho que tem que contar em voz alta, né? Pode ir contando, vai contando que eu tô gravando aqui. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 43, 46, 47, 48, 49, 50. 1, 2, 3, 4, 5. Olha, velho, acabou.
Parece que acabou. Não, não acabou? Por quê? 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Mas tem que contar 180. É, então tá. Levar pro respawn, pega aí. Meu velho. Ó. Pô, fiz uma jogada que eu nem acredito. Essa janelinha aqui. Tem um na esquerda também. Mas tudo lá atrás, né? Da esquerda não sei onde é que estava. Peguei o da esquerda, Morto. Ixi, fudeu. Ninguém vai pegar o Anderson lá? Ninguém vai pegar o Anderson lá? Ele tá vivo, tá? Já vou, cuidado. Ele tá mirando aí, ó. Cuidado. Tá mirando em ti.
Ali. Morreu? Peguei um lá. Tem quantos ali dentro? Tem um lá no fundo lá. Ah. Tem só um lá no fundo, tem um lá no fundo. Tem um lá no fundo. Entra. Ali no outro lado. Pô, esse que tá na esquerda, ele tá pra fora ou tá dentro? Ele tá nesse lado aqui. Não estourou. Porque se ele tiver um de fora... Morreu. Ah.